Olá, gente. Eu estou gravando a minha narração porque, mais uma vez, o vídeo ficou muito baixo. Eu estou neste momento na região dos teatros da Broadway. Ali atrás fica o Madame Tussauds, que é aquele museu de cera super famoso. Tem várias cidades: Nova York, Washington, Los Angeles, Londres e assim por diante, né? Nessa região você consegue encontrar os principais teatros com os principais musicais. Eu tinha acabado de sair do metrô e estava procurando a Times Square. Já cheguei aí na Times Square. E a Times Square significa Praça do Relógio, né? É justamente por causa de um relógio que tem no topo de um prédio antigo. Ficou famosa por causa desses painéis de LED. Todo mundo conhece, né? Pelos painéis de LED. Bom, agora estou sentada nessa escadinha vermelha que é super famosa. Muitos turistas gostam de passar o tempo sentadinhos aí, descansando, olhando a vista dos painéis de LED. E falando nisso, embaixo dessa escada fica TKTS, que é onde se compram os ingressos com até 70% de desconto para os espetáculos e musicais da Broadway. Fica a dica, tá? Agora, na próxima sequência, vocês vão ver mais um pouquinho sobre a Times Square. Até mais e beijos!